E aí, galerinha, beleza? Bom, meu nome vocês já sabem, eu sou Diego Ramírez, sou colecionador. No vídeo de hoje eu vou falar para vocês um pouquinho mais da minha pessoa. Vou falar, vai ser mais um desabafo, quais são as metas do canal, aonde eu pretendo chegar, como que tá o andamento do canal, o crescimento, como que fica os membros, como que fica o pessoal que é inscrito, a sequência de vídeos que estão saindo, os clipes que são muito polêmicos, né? Tem muita gente gostando, muita gente odiando. O que eu penso de tudo isso, né? Falar um pouquinho do que eu acredito, qual que é a esperança que eu tenho, e acho que é bem interessante você saber disso, porque às vezes não fica aquele negócio que eu só gravo, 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 eu fico Mega Drive, o passado é agora! Meu nome é Diego Ramiro, eu sou um colecionador! E nem sempre é assim, sabe? A gente tem que fazer um vídeo também mais solto, mais leve, mais dinâmico, trocando uma ideia com o pessoal. Né, porque eu existo, né, e eu sou assim, eu não tô toda hora, ah, igual vagabunda! Então, tá aí um dos pontos que eu queria abordar, trazer um videozinho mais simples, tá? Primeiro, metas do canal. As metas do canal, o canal começou a crescer, de repente a gente bateu 15, 16 mil inscritos. Caramba, colecionador, você tá falando que bateu 15, 16 mil? Cara, isso pra mim é muito, mas é muito mesmo, que eu esperava ter 1.000 inscritos. Inclusive, tem até um vídeo meu no dia quando eu fiz 1.000 inscritos no canal, né? E já tem uns 15 dias que a gente tem o quê? Mais de 50 inscritos novos por dia, né, no canal. Isso é muito bom, cara, porque o canal tá crescendo, tá expandindo, tem mais gente acompanhando, mais gente dando like. O número de like caiu muito. Né? Eu consigo ver, né, no YouTube tem um gráfico, vocês não têm acesso a esse gráfico, a gente consegue ver quantas visualizações por hora, visualização em tempo real, gráfico de pessoas que são inscritas do canal, de pessoas que não são inscritas. Então, se você não é inscrito, se inscreve aí agora. Mas tem que ser agora, se inscreve agora, que daqui 2 dias eu vou saber quantas pessoas se inscreveram. Através desse pedido que eu acabei de fazer para vocês aí agora, né? Então, é bem simples, né? Só se inscrever aí. E conforme o tempo vai passando, a gente vai crescendo, né? E um canal no YouTube é muita zoeira, no meu ponto de vista. A gente tá sempre zoando, brincando, se divertindo, levando essa alegria para dentro da sua casa, né? Tentando melhorar o seu ambiente, né? A sua felicidade, né? Como que eu posso dizer? Bom, acho que eu falei até errado, mas tudo bem. Ao vivo é assim mesmo. Né, a gente entrega um vídeo, né, que seja um vídeo de brincadeira, de zoeira, de informação, um vídeo onde a gente passa um pouquinho mais de alegria, né, um pouquinho mais de esperança para a pessoa que às vezes não está num dia bom. Às vezes eu recebo muita mensagem, cara, eu amo, eu acho muito louco essas mensagens, cara. Cara, a melhor parte do meu dia é os vídeos do colecionador, mano, quando chega à noite. Então tem gente que comenta assim, né, que espera o vídeo durante o dia para chegar um vídeo e assistir, comentar e assistir uma caçada de Feira do Rolo, um item novo de Mega, eu gritando Alô Tectoy e Mega Drive passado é agora. Então é muito legal você ver que a galera curte, né? E compartilha também, que isso também é bem importante, isso ajuda demais o crescimento do canal, né? Então, agradecer vocês que estão aí no dia a dia, né? Uma das coisas que eu gosto de falar é que o canal ele tem um intuito de entretenimento, de divertir as pessoas. Mas tem que ser do meu jeito, não pode ser de outro jeito. Tem muita gente que fala: ah, por que que você não grava vídeo igual o Velberan? Por que que você não grava vídeo igual o Ciclano, igual o Betano? Cara, eu não sou essas pessoas. E essas pessoas também não são eu. Então cada um tem que gravar de acordo com como que você é. Se você é assim, você é assim, né? Não tem ideia, né? E uma das minhas origens foi uma das minhas origens são os clipes de 15, 16 mil do colecionador. Porque quando eu comecei, eu gravava vídeo assim e ninguém assistia, né? A diferença é que hoje nós tem 2, 3, 4 mil visualização. E aí tá em andamento. Aí eu falo, pô, mano, esse maluco é doido. Mas a gente sempre foi doido. Há 15 anos atrás nós gravava também assim, né? Dá futuro? Não sei. É legal? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, tem gente que não entende nada. Colecionador, significado dos clipes. Bom, não vou falar, eu deixei um card aqui, ó. Se pá, vai ter um card aqui, ó. Olha, fica olhando pra cima e vê aí se aparecer alguma coisa, né? Dos clipes. Meu primeiro clipe de 15 mil teve várias mensagens subliminares, né? O que é diferente de mensagens
de ocultismo, tá, gente? Não vai confundir as coisas. Tem muita gente que falou, nossa, ele fez um clipe satânico que não sei o quê. Mano, tem nada a ver. É pura zoeira, tudo, pura bagunça. Já pensou se acordar e falar, mano, vou gravar um clipe mó nada a ver, mano. Sem pé, sem cabeça, sem juízo, sem roteiro. Vamos ver o que dá? Tá aí. Foi isso aí que eu fiz. Gravei dois clipes, né? E o último, a minha namorada participou. Bibi, beijo, te amo. E aí ela participou também. Tem muita gente. Caramba, olha só, mano. Quem que é essa daí? Ele arranjou uma mais perturbada que ele. Então é bem legal a gente estar nessa vibe, nessa sintonia, né? Independente se você entende ou não, existe uma mensagem, né? E não tem nada a ver com o ocultismo, tá, gente? É só uma mensagem, mas é uma zoeira, né? Às vezes tem muita gente que... Eu ouvi um comentário que foi muito legal, o cara falou assim, cara, eu tinha uma vontade enorme de fazer esse vídeo que você fez, cara. E aí, às vezes, a pessoa tem vontade, ela quer fazer não só esse vídeo, mas fazer um outro projeto da vida dela, e ela acaba não fazendo com medo, com vergonha, achando o que, que os outros vão achar, o que, que os outros vão pensar de mim. E a vida é assim, mano. A gente tem altos e baixos, né? E aí, em um dos momentos que a gente fica refletindo, caramba, será que tem alguma pessoa gostando? Será que tem alguém que tá se divertindo? Será que eu alegrei a vida? Teve um dos comentários que teve um menino que falou, ô, Diegão, manda um salve pra nós aqui, que nós estamos no bar de não sei quem, aqui em Osasco, aqui nós estamos tudo assistindo você, mano. Ô, mano. Então, tipo, não é só uma pessoa que tá eu e você aqui. Às vezes tem mais pessoas ao seu redor, né? E a gente não sabe disso, né? E é bem legal a gente ter essa interação, né? Uma das outras coisas que eu também queria falar é eu ficar olhando e falando, cara, será que tem alguém assistindo? Será que tem alguém que se importa? E, cara, essa semana eu tô aí há 2 meses aí postando no canal o Pix, o colecionador, falando, sorte assim, que só de raiva! E aí... Ninguém sortou 5 só de raiva. Eu falei, caralho, borracha, tá dando tudo errado. Eu acho que esse não é o caminho. Mas aí teve um mano, né? Não vou falar quem é, nem o 5 que ele sortou. Mas aí ele sortou 5 só de raiva aí, né? E ele passou uma mensagem pra mim, que é pra mim continuar o que eu tô fazendo e não desistir, cara. Então, vendo pessoas assim que ajudam, que colaboram, pessoas que amam o que você faz. Tipo assim, eu me sinto querido. Porque eu vejo que tem pessoas que falam, mano, puxa, o cara me ajudou e falou, mano, às vezes eu tava precisando ouvir. Muitas das vezes a gente falou, mano, não desiste não, filho, vai pra cima, borracha. Mas aí, tipo, de repente, num momento que você tava meio assim, o cara vem e fala, e sorta 5 só de raiva e fala, mano, continua aí, colecionador. Essa aqui, ó, é pra você não se esquecer, mano. Tamo junto, mano. Mano, é um negócio lindo aqui, ó. Sorta 5 só de raiva! E... É bem legal isso, né? Porque é como se o cara tivesse gravado um vídeo. Eu senti isso. Como se ele tivesse gravado um vídeo pra mim me passando essa mensagem. E a minha vida mudou muito, né? E isso reflete no canal, né? É bem visível isso. Vocês estão vendo que tem mais vídeo editado. Esse aqui é um dos poucos vídeos desse ano que não tem edição. Então pra mim foi um negócio assim, sabe? Que mudou muito a minha vida. Então a gente tá produzindo pro canal... Tá na correria, tá fazendo caçadas em feiras do rolo. Tem gente que gosta, tem gente que não curte. O vídeo da Feira do Rolo de Guarulhos bateu quase 30 mil visualizações. É o vídeo que mais tem visualização no meu canal. Deu mais de 400 inscritos novos pro canal. Né? O canal teve um crescimento, tá crescendo. O vídeo ainda tá crescendo. Então é bem legal, né, compartilhar isso com vocês. E é isso, galera. Se vocês têm um sonho, corram atrás do seu sonho. Realizem o seu sonho. Porque para isso acontecer só depende de vocês e essa é a mensagem que eu tenho para passar para vocês. Não desistam, acreditem. Independente de quem você seja, seja você mesmo, porque dessa maneira, é desse jeito que Deus vai te abençoar. Então, encerro mais um vídeo aí. Obrigado para você que acompanhou até o final e não percam os próximos vídeos. Tamo junto. Deus abençoe em nome de Jesus. É nóis.